Acabei de chegar na escola. Vou trocar meu sapato e depois eu vou subir. Todos os dias a minha família, eles me deixam aqui na escola às 7 horas da manhã, porque eles têm compromisso, mas a minha aula começa só às 8. Só me troco e daí eu vou pra escola, e daí no banheiro da escola eu me arrumo. Tá vazio. E quando tem alguém, eu não me sinto bem o suficiente pra usar o banheiro, pra me arrumar e tudo mais, eu fico acanhada. Pronto, agora eu já tô me sentindo melhor. E agora as pessoas estão começando já a chegar na escola. Agora já são 7h30 e a minha aula começa às 8. E eu não sei se vai vir gente hoje, porque é a última semana de aula. Mas eu espero que eles venham, porque eu consigo mostrar pra vocês tudo mais. A minha primeira aula é de ZCV, que é tipo sociologia. A professora é meio chatinha em relação ao celular. Então, não sei se eu vou conseguir gravar, mas eu vou tentar, tá bom? No meio de todas as aulas, a gente tem um intervalinho, tipo, de 10 minutos. E daí, eu tô correndo pra um café, pra comprar algo pra comer e depois trazer pra escola. Hoje é o penúltimo dia de aula, amanhã é o último dia. E agora, nessa terceira aula, a gente vai ficar no parque ali, na frente da escola. Eu posso chegar um pouquinho atrasada, eu vou lá pegar o lanche, eu vou pedir um misto quente. E daí eu vou trazer pra escola. A Teresa falou pra mim comprar pra ela também. Vegan. Yeah. Esse box dá um jogo hot Cheetos tipo assim. Já tô com o meu pedido. Takže to vypadá nebo zůstane. Tak pohodě. Takže to tak to protože já budu mít argument. Ne. Beleza? A gente ficou lá falando sobre a formatura deles. E daí o professor falou que eu podia sair mais cedo porque eu não vou fazer formatura. Agora eu tô indo pegar o ônibus e eu vou pra casa. Não pego ônibus mais no mesmo lugar que eu pegava antes, né? Porque eu troquei de família. Eu moro a uns 15 quilômetros, mais ou menos, da cidade. Eu pego ônibus um pouquinho mais longe porque ele é um ônibus, tipo, que não é da cidade, sabe? É de cidade pra cidade, porque eu já não moro na cidade, eu moro em outra vila. E lá no fundo dessa rua é onde eu pego ônibus. Aí daqui a pouco meu ônibus tá aqui, mas eu cheguei mais cedo. O ponto é ali no canto. São 15 minutos de ônibus. Eu chego em casa só daqui uns 20 minutos, 25. E quando eu chego, eu ainda tenho que andar uns 10 minutos. Eu prometi que ia fazer um vídeo sobre a minha nova vizinhança. Acabei não fazendo. Moral da história, faltam 10 dias pra eu ir embora e ainda não fiz o vídeo. Então eu vou fazer um vídeo pra vocês. Quanto que eu tenho que andar do ponto da minha casa? Daí vocês já vão ver a vizinhança, entendeu? Vlog de um dia qualquer. A gente vai descer em Burmijar. Tô tão cansada que eu dei um cochilo de 2 minutos. E eu sonhei. Cheguei! Só que não! Cheguei onde eu desço do ônibus, que é nessa estrada aqui. É o ponto onde eu desço pra ir de quando eu venho pra cidade. E aqui na minha frente é o ponto que eu pego se eu quero ir pra escola ou se eu quero ir pra cidade. Eu pego aqui nesse lado aqui. Esse cachorro tá sempre aqui também pra dar oi. Oi, cachorro. É, você sempre tá aqui, não é verdade? Ele parece ser bravo, mas ele não é. Eu acho. Esse vídeo é um vídeo meio que no futuro. Porque a Gabriela foi embora ontem. E eu acho que eu vou soltar esse vídeo antes de eu soltar os vídeos que eu ainda tenho com ela. Vocês sabem que ela era minha melhor amiga aqui. E que eu tava sempre com ela. Ah, daí por isso que a minha energia tá um pouquinho pra baixo. Por isso que eu tô tão cansada.
Porque... por causa disso. Caminho para minha casa, temos um campo de futebol enorme. Esse bairro aqui, eu acredito que ele é muito mais bonito do que o bairro que eu tava anteriormente. As casas são todas nesse estilinho. E eu acho muito fofo. Eu subestimei o verão da República Tcheca. Juro, gente, eu não pensava que ia ser tão calor. Ontem fez 36 graus. 36! Mais uma casa bonitinha. Eu vim daqui e a minha casa é pra cá. A gente tá bem perto da minha casa já. Nossa, eu nem contei quantos minutos deu, mas eu acho que eu tô andando já faz uns 10 minutos. Mas a gente tá bem pertinho da minha casa. Daí na esquininha tem essa casa que tá construindo. Tem essa casa aqui. Tem aquela casa aqui que também tá construindo. E essa aqui já é a minha casa. A gente tem essa vista aqui pra trás dos pinheiros. Eu acho muito lindo. Sempre como na escola. Como hoje eu podia ir embora mais cedo. Nossa, essa luz tá muito estourada, mas foda-se. Eu vou comer em casa. Daí eu tô com preguiça de fazer comida. Então eu vou comer iogurte com cereal. Prontinho, meu almoço de hoje. Ai, como o verão é lindo, né? Fala sério. Agora são 11 e pouco. E eu vou dar uma dormizinha agora. Eu sou muito cansada, eu preciso estar descansada. Já volto, tá bom? Acordei, gente! Mano, eu dormi muito bem. Tomei banho, me arrumei. Que daqui a pouco eu já vou sair, eu vou pra cidade às 2 horas. Agora são 1h30. Cortei um braço de melancia. Daí, tô aqui no jardim. Porque tem que aproveitar, porque quando era inverno, a gente não podia ficar nesse jardim lindo. Sempre que eu tenho oportunidade, eu fico aqui fora. Hoje eu tenho teatro. Às 6 horas começa o teatro e 6h30 a gente vai apresentar para os pais. Tudo acontecendo muito assim, rápido, porque é minhas últimas semanas, né? Então tudo vai acontecer agora. Esta é a minha vista do jardim. Agora a gente tá indo pra cidade, porque a gente vai encontrar com o Lukashi. Ele é um dos rotecs aqui do meu distrito. E ele é meu amigo. E a gente vai encontrar com ele. E depois eu tenho teatro. Já estou na cidade. Tô indo na estação de trem pra buscar ele. Ó, gente, Nadraji significa estação. Então, tipo, estação de trem. É Nadraji. Quando tem esse acentozinho em cima do Z, ele fica com som de G. Daí ele não fica Nadraji, ele fica Nadraji. Aula de tcheco com a Lebrão. Tô indo pra Nadraji. Ó, ali é a estação de trem. E aqui, bem de lado, já é a estação de ônibus. Só que aqui na República Tcheca, na minha opinião, vale super mais a pena tudo você fazer de trem. E só, tipo, quando é dentro da cidade, você pega ônibus. Porque o trem sai até mais barato do que o ônibus. E o trem vai pra realmente todos os lugares e o ônibus, ele demora mais. O trem já é mais rapidinho. So, that's Lucas! Hello. Hello! What's up? Introduce yourself. I'm Lucas, or Lukash in Czech. Yes, I'm a student here. I'm 20 years old. I'm an old man now. I'm a Rotex and I love you. A gente tá no parque. A gente comprou um kebab. Quem não sabe, kebab é um negócio que não tem no Brasil. Que é uma tortilha com carne e vegetais. Muito bom. Daí eu trouxe a bandeira da Austrália que eu tenho. A gente vai sentar aqui, a gente vai comer nosso kebab. Kebab. Mas já ele já vai pra Budjovica e eu vou pro teatro. Kebab. Eu fico encantada que na frente da minha escola tem esse parque incrível. Sério, eu acho que eu já devo ter falado várias vezes nos vídeos, mas é que, eu juro, é incrível. Olha aqui, a escola tá aqui. E aqui tem esse puta parque lindo. Que eu ainda tô no parque. E bem aqui no prédio à direita já é a escola onde eu faço o drama. Drama. Ai, como eu sou dramática. É que drama em inglês é teatro, caso você não saiba, entendeu? Who are you? It's for my vlog. It's already recording? Yeah. Hi guys, my name is Joseph. I came from Russia. I'm something about 80. And I'm so fucking high. Really? No, just kidding. And this is our director. Hi, I'm Serka. I'm the lame one of the group. It's a perfect accent. Thank you, thank you. I've worked on this accent for 13 years.
real harsh, you know. It's been everybody has been standing in my way, like, you cannot do this. I was like, I am going to do Excuse this. Excuse me. Excuse me. Hi, my name is Lucy, and I'm one of the older ones from this group. I'm going to be 20 this year, so that's disappointing. And, yeah. Nazdar. Hi. She's vlogging. Introduce yourself. Well, I'm the best person in the Republic. I'm Yuzi Fenzel. It's a typical name, you know. And a special Czech letter. I'm the ugly one of the group. Oh, no! My name would be translated to English as Spring Peas, which I hate, don't you ever use it. It's gonna be so funny. Yeah, it's gonna be funny because we are drama queens, you know. So. And he's the second best person of Czech Republic, right? Yeah. What about Lane? Okay. Well, you're not a person. I'm sorry. Introduce yourself, bro. No. Thank you. So what's up, mate? Just say something. No. Guys, he's not so weird, okay? He is, actually. This is his true form. This is his final true form. Pensa tá acontecendo ali, ó. How was it? Well, I feel embarrassed and sweaty and otherwise brilliant. Yes. Brilliant. So he estava cheio. That's my host brother and he doesn't listen to this type of song. Stages, I look at the crowd. Esse foi meu dia. Foi um dia bem assim, eu diria, cheio. Normalmente eu não tenho tudo isso pra fazer. Mas espero que você tenha gostado e que você tenha mais ou menos uma ideia de como que é a minha vida aqui. E como tem sido a minha vivência aqui. Bom, a República Tcheca só tem a me ensinar coisas boas e só me deu pessoas incríveis. Vocês podem ver que em um dia do meu intercâmbio eu encontrei muitas pessoas incríveis e amigos maravilhosos, engraçados, estranhos, mas que eu amo muito, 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 muito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e se você gostou, dá um like que vocês me ajudam a divulgar mais o canal. E se inscreve pra caso você queira assistir mais vídeos, você não perder o próximo. Beijo, tchau!